ele mostra ele como solução quando ele diz: vinde a mim, ó, vinde a mim. Então não é a questão de ser, sem criticar, não estou criticando, mas não é a questão de ser católico, de ser espírita, ou ser matuteiro. Não, é vinde a mim. Nós pedimos que o poder do Senhor venha se manifestar na vida do dia. Bem derrotado, olha a entrada do anjo aqui neste lugar. Olha a entrada do anjo aqui neste lugar. Que prende essas pessoas no laço do fracasso, no laço da angústia, no laço da depressão, da tristeza, da amargura, da angústia, da miséria, da pobreza. Eu repreendo você, espírito do inferno. Está derrotado, o diabo é derrotado pelo nome de Jesus. Diabo derrotado, olha a entrada do anjo aqui neste lugar. Olha a entrada do anjo aqui neste lugar. Faça espada no diabo, pisa na cabeça dele, pelo nome de Jesus. O diabo derrotado. Na casa dela, na família dela, eu repreendo o espírito do inferno que assola a mãe, que assola os irmãos e principalmente ela. O espírito maldito que está aí, em o nome do Senhor Jesus. Derrotado, está derrotado, o diabo é derrotado, pelo nome de Jesus. O diabo é derrotado, está derrotado, o diabo é derrotado, pelo nome de Jesus. O diabo é derrotado. Tá derrotado, o diabo é derrotado, pelo nome de Jesus. O diabo é derrotado.